Chegamos à semifinal do Campeonato Estadual. Apita o árbitro, está valendo. Fernandinho recuperou, tocou a bola pra frente, chegou com o perigo Atlético, invadiu, pode pintar o gol, batida, passa na frente do gol. Tocou lá na frente, bola aberta aqui na ponta, vai descendo agora o Felipe Augusto, abriu, recebeu, partiu na frente da marcação, tentou levar na frente, ele é batida pro gol do Operário. Felipe Augusto, uma bomba de fora da área. A roubada do Jaci aí complicou, Neto Paraíba ficou com a bola de frente pro gol, bateu, Bento no meio do gol para fazer defesa. Mais jogadores estão na entrada da área, partiu Zapelli, colocou a bola para ele, toque, a bola passa do lado direito no cabelo. Autorizado, Neto Paraíba colocou a bola para a área, toque, Bento para fazer a defesa. Tem que alguém encostar, soltou a bola com o Christian lá do lado direito, devolveu, recebe aqui, Eric partiu, faz a jogada, caiu, é pênalti! Autoriza nesse momento, partiu Fernandinho, perna direita, bateu, gol! Gol do Atlético! É festa rubro-negra! Fernandinho, preciso na cobrança, partiu com confiança, com a experiência que tem, ele parte, chama a responsabilidade, o peso da experiência de Fernandinho, ele bate no canto, aí o Rafael Santos até acertou o canto, mas a cobrança saiu com segurança do Fernandinho, mandando a bola no cantinho. Desses minutinhos finais aí, quem sabe o atleta na virada aí da Canoa, enfiou, colocou lá na frente do lado direito, pode pintar o segundo, mas treta na área, desviou na zaga, tá caindo fora do gol, a bola vai sair do escanteio. Recebe o abraço aqui da Rede Furacão. Apita o árbitro, está valendo. Começa o segundo tempo de jogo. Vem com a gente, Rede Furacão. O protagonismo é nosso. Encostou, Christian levantou, bola para a área. Bola caiu ali na frente. Lá o Mastriani ficou reclamando ali um puxão. O Mastriani tocou na frente, pode pintar o segundo. Chegou, saiu o goleiro, toque, passa na frente. A bola acaba saindo linha de fundo no toque do Julimar. E vai ter aí, né, presença do torcedor. Olha a bola colocada lá pra frente, chegou de novo, Canóbio dominou, tentou bater, bateu na zaga, voltou pra ele, o toque no braço, seguiu o lance ali, o Atlético vai tentando, vem a batida pro gol, bate, o goleiro defende, soltou, segura o goleiro. Sobe aqui na sequência, o Fernandinho dividindo, Mastriani bateu, a bola passa do lado esquerdo do goleiro. Esquivel dominou, olhou pra área, prendeu um pouquinho mais, tenta fazer a fita, levou pro fundo, limpou a jogada, passou por dois, levou, tocou a bola pra trás, que jogada, a batida pra fora do... E agora, descendo pro campo de ataque, tem espaço, olhou pra área, colocou, veio, faz a corta defesa, sobrou na entrada da área, batida pra fora do... Dificilmente ele toma o e vem o toque, olha o Mastriani. Você vai acompanhar na Rede Furacão. Olha o Canóbio, levou no fundo, fez o cruzamento, bola pra área, o toque bate na zaga, o goleiro fica com a bola e o Rafael do lado esquerdo, onde ele tem espaço, toca a bola na entrada da área, vem a batida, espalma o goleiro. Abriu lá pro Canóbio, ganhou a jogada, agora pode pintar, tocou, perde a jogada na sequência, a bola sobrou ainda, veio, o Pablo levantou a bola pro segundo pau, toca na bola o Thiago Heleno pra cobrança aí do arremesso manual, colocou a bola mais à frente, recebe por ali, o Pablo devolveu com o Esquivel, devolve, recolhe ali o Pablo, tenta ali, tocou a bola para trás, recomeçou o jogo pelo meio campo, o Atlético vai tentando, cai, colocou a bola para a área, agora ajeitou, vai pintar o gol do Atlético, batida pro gol! Gol! Pablo! Pablo! Um dos maiores artilheiros da história do Atlético, ele volta a marcar mais uma vez! Pablo! Pode gritar aí, torcedor, é festa, é festa. O Atlético vira o jogo na cidade de Ponta Grossa. Pablo entrou para resolver. No toque lá na frente, a batida pro gol. Vamos ver o árbitro aí, tá sinalizando ali. Vamos ver se ele parou, teve alguma irregularidade no gol. Mas o Pablo saiu na comemoração, os jogadores do Atlético também. No momento aqui, o toque dado lá para frente. Vamos conferir o lance. Vem o Operário, bola colocada direto, Bento faz a defesa, a bola fez uma curva ali, né?
O árbitro neste exato momento apitou final de jogo. E o Atlético vence o confronto pelo placar de 2-1 na comemoração do time do Atlético.